Isso aí, rapaziada. Mini Cooper JCW, barulho de suspensão. Vamos estar fazendo a instalação agora aqui da Ruidcar para poder ver se a gente consegue identificar de onde vem esse ruído. Já aqui. É igual o pique da chamar o presidente? Aí, mano, parada. Pra mim, eu tinha falado com você que tava ali embaixo da X6, mano. Nem vi, agora eu regulei a máquina. E é isso aí, pessoal. Mini Cooper JCW. Esse carro que chegou pra gente aqui com relato barulho de suspensão. Então a gente já está utilizando aqui o equipamento Ruidcar para poder verificar se há de fato o barulhinho. A gente já consegue identificar aqui, ó, um ruído. Essa máquina é sensacional, pessoal.